ela, mulher, pra ela tirar uma foto também. Vai, segura lá. Chega, chega. Não, vai, vai filmar eu e ela, bora. Bora, passando, vai, vai, assim, segura na bengala. Você está filmando. Certo, segura, não, viu, segura. Não, vai. Eu quero ouvir chão, chão, chão. Chão, chão, chão. Chão, chão, chão. Chão, chão, chão. Ajuda aí, galera, por favor. Chão, chão, chão.